Bom dia, pessoal! Estamos aqui com os nossos mais que queridíssimos entrevistados, a Tata e o Richard. A Tata e o Richard, tá? Bom Bem-vindos aqui. Bom dia, bom dia. Bom, uma honra estar participando, Osório. Sabe que eu sou um grande fã do seu trabalho, né? Já há muito tempo. Você tem feito pelo ecossistema cripto. E também é o que eu sempre falo e gosto de falar publicamente: o sucesso do Crypto Fragility Model hoje também boa parte dele eu devo a você, que me ajudou muito, principalmente na parte, né, de Ah, como eu que agradeço, entender e que isso. processar e analisar, né, a saúde de um ecossistema das criptos, né, os riscos envolvidos, como você vem fazendo, né, e agora nesse mundo do DeFi e de NFTs aí, que a gente pode até falar um pouco sobre isso, para ilustrar para o Vamos falar pessoal assim. aí como realmente você tá, para variar, já está antecipando uma série de problemas que as comunidades estão tendo que lidar, né, e o pessoal Sem dúvida. só percebe quando dá o problema, mas você já antecipa antes e faz os alertas para a galera. E é uma satisfação estar aqui celebrando esses 100 Sim. episódios. Quem ganha é a comunidade cripto no Brasil. A gente ter essa qualidade de conteúdo e informação. E o programa está cada vez mais sensacional, né? Agora tem até intervalos, Tem música. intervalo, Vamos ensinar depois como fazer no Twitch, né? Eu sou né? bem cru, mas acho bem legal, assim. Acho que é bem Cara, fácil, amigável. eu tô descobrindo ainda, né? Team Global. Ó, Team Global. O pessoal vai mandando Opa, áudio pessoal. aí junto, ó. Team Global tá ativo. Oh, abração aí para todo mundo aí. Team Global presente na O área. pessoal tá falando que meu áudio tá baixinho? Tá Tá baixo? baixo? Eu arrumo, ajusto já que tá na mão. Tá na mão. Se Vamos lá, tava galera. baixo, já não tá mais agora. Acho que tá resolvido. Ah, agora. Tá? Tá ok agora, pessoal? Acho que deve ter melhorado. Vamos ver. Bom, Pump Team Global, a galera já tá top. A galera falou que Ó, tá top. o pessoal Ó, tá feliz. eu sei que pode ser que tem alguém no canal que ainda não conheça o Richard e a Tata. Eu acho difícil, mas deixa eu fazer uma apresentação básica dos dois aqui para vocês só terem uma ideia, galera, do trampo que esses dois vêm fazendo e do histórico deles, né? A Tata, ela é assessora de imprensa, jornalista, repórter, diretora de conteúdo e atualmente é diretora de operações aí na Convex, né? Ela escreve sobre cripto, tecnologia, blockchain, mercado financeiro. Recentemente lançou o Master in Bitcoin, um curso que está trazendo os maiores nomes aí do mercado para ensinar desde o básico até o avançado sobre o mercado cripto. Quem não se inscreveu Inclusive no curso? o Edilson Osório. O módulo lá é do Edilson. Tem um módulo Excelente, nosso lá. uma das melhores aulas, Que né? É isso? mais Não. uma hora e Não, tem uma hora, quarenta, quase 2 horas. quase 2 horas Nossa. de aula, sensacional, uma das aulas Muita mais elogiadas gentileza. do curso. Valeu, obrigado. É muita gentileza. E o Richard, né? O Richard também, eu acho que a maioria conhece, mas para quem mora aí num buraco, tá saindo de uma caverna agora, né? Ou tá voltando da floresta, não conhece o Richard? Richard é economista, professor, comunicador, empreendedor, palestrante. Tem 22 anos, há mais de 22 anos aí de experiência no mercado financeiro. Tem experiência na TV, como comentarista lá do jornal da Record News, apresentador do programa de economia, do programa Economia Sem Paletó, do R7, é esse o nome? Tá certo? Sim, foi legal, foi uma temporada de programas ali bem divertido. E os Antifrágeis, né, na InfoMoney TV. De 2017 e 2018. E Só para a gente fazer atual. uma bagunça boa aí. Faz bagunça, e atualmente é CEO da Convex, né? E a Convex, para quem não sabe, é uma renomadíssima casa de análises financeiras, gerenciamento de risco, que é especializada em mercados voláteis, né? Com experiência internacional nos mercados financeiros de trading e commodities. Então, para fazer um aquece, para a galera que não sabe ainda o que é a Convex, explica para a gente, para os dois, tá? Explica para a gente o que que é essa criação de vocês, o que que é esse Crypto Fragility Model, como surgiu a Convex e a ideia por trás desse projeto, dessa empresa. Vou deixar o criador falar. Então, né, já estou no mercado financeiro já desde muito jovem, né, na infância, né, influenciado pelo meu pai, pelo meu avô, sou a terceira geração de investidores. E eu um dia, há muito tempo atrás, fazendo uma conversa com meu pai, eu falei, pô, se as pessoas tivessem acesso, né, a determinadas informações que a gente vê que fica restrito, né, a determinado grupo, pensassem em termos de gerenciamento de patrimônio, será que seria diferente? Porque você tem os grandes ciclos do mercado, não só em cripto, mas outras classes de ativo como ações e coisas desse tipo. E o que a gente vê, né? O pessoal entra na hype, fica na euforia, o cara tem uma mudança de patamar, né, patrimonial temporário, o cara acha que ficou rico e de repente ele entrega tudo e mais um pouco, né? E às vezes acaba até perdendo, ou até fica devendo se ele tiver
alavancada. Então, a ideia da Convex era contribuir com a minha experiência com foco de algo que não existia, que era, primeiro, mostrar que o investidor ele tem que se expor aos mercados globais, a todas as classes de ativo, e, principalmente, né, ele ter uma filosofia de investimento que permita que ele se mantenha investidor por toda a vida, ao contrário do que a gente vinha assistindo antes, das pessoas falarem, não, vai na hype, faz isso, tipo, espera subir, por exemplo. Ah, o Bitcoin, por exemplo, eu lembro até hoje, Edilson, que uma das nossas primeiras conversas sobre Bitcoin, acho que o Bitcoin estava $1,000, que a gente até falou, pô, não volta mais a $1,000 e tal, e o pessoal, não, mas vai acabar, teve aquela guerra computacional, né, daquela turma do Roger Ver querendo detonar a rede. 2017. E aí eu lembro que até falei para você, falei, pô, isso é espetacular, porque vai ser mais uma oportunidade, né, do Bitcoin mostrar como ele se aproxima de um sistema natural, e aí os hard forks são dolorosos, mas a própria natureza faz isso em várias espécies, né, de experimentos rodando entre si, e o melhor ali é aquele que vai prevalecendo, né, e não deu outra, né, e tinha gente falando, não, agora acabou, né, morreu, agora já era. É, morreu. Então, foi justamente para isso. E aí fui acrescentando todas as classes de ativo. A primeira foi justamente o Bitcoin, porque eu utilizei um embrião que eu usava no modelo de commodities, que já é um mercado volátil, e tive contato com o Bitcoin a partir dos movimentos de ideias do mundo livre, né? Ideias de liberdade, que era muito comum, né? A gente recebia doações nos sites, etc. E eu achei bem interessante. Só que ainda não tinha aquele punch, né? Não tinha aquele volume para começar a preparar, né, uma estrutura que atraísse, né, caras do mercado financeiro tradicional ou institucionais, etc. E aí, a partir de 2015, 2016, né, começa, não é, essa preparação, e aí eu começo a me interessar cada vez mais, né, e aí que eu desenvolvo o Crypto Fragility Model, e que está aí desde então, né, Osório? Olha o que a gente já passou. Ó. A gente já passou a euforia de 2017 e escapamos, né, ilesos. Escapamos, ilesos. Todo inverno cripto, que muita gente ficou para trás, jogou a toalha, não é? Pegamos o começo do grande ciclo de alta, né? Quando o pessoal falava, não, vai voltar, vai cair, etc. E estamos aí nessa etapa intermediária, para a gente ver como as coisas mudam muito rápido no mundo cripto. Nessa recente queda que teve de $64 mil aí para 28, 29, quantas pessoas que começaram a falar que estava, ah, não, agora entrou o mercado de baixa, acabou de novo, etc. Então, o pessoal tem que ter menos afobação, né, e mais foco, né, nos fundamentos. E como casa de análises também, eu acredito que foi a primeira, assim, no Brasil a trazer a análise do mercado de criptomoedas, de trazer um portfólio, uma carteira, sim, de investimentos para o investidor brasileiro se expor aos criptoativos. E é muito interessante todo esse movimento, tudo que a gente está vivendo, assim, desde então, porque logo que nós chegamos com uma carteira voltada para o mercado de criptoativos, o mercado tradicional falava assim, mas como? Não tem como analisar o mercado. A gente foi marginalizado. Teve cara que falou para mim, olha, ó, não pega bem você ficar falando de Bitcoin e tal. E outra coisa... Bizarro, né? Osório, a gente está falando de 2017, a gente conversando de como modelar os fundamentos da rede, e as pessoas, né, até hoje perguntam, oi, quais são os fundamentos do Bitcoin? Não tinha análise on-chain, não tinha quase nada, né? Era tudo mato, né? Eram os primórdios. E tinha muito preconceito mesmo no começo, assim. E é engraçado que a carteira da Convex, há pouco tempo atrás, era considerada extremamente arrojada. Aí, com o tempo, o pessoal vai falando, não, vocês são muito conservadores. Você vê como o ciclo... A tolerância ao risco também do investidor, ela mudou muito. Mudou. Atualmente, as pessoas já estão achando que elas querem se expor a tudo só porque acha que é interessante, olha, vai valorizar tantos por cento. Tipo a febre dos ICOs de 2017. A gente vê isso muito claro, justamente porque a gente sempre foi muito tido como arrojado por ser uma casa de análise, ou seja, profissionais do mercado tradicional trazendo aí a importância de ter também no seu portfólio de investimentos os criptoativos, e aí agora a gente já vê as pessoas falando, não, mas tem que investir em outras coisas, tem que investir no DeFi, NFT, aí começa a assustar, né? Meu Deus. Por que cripto é tão apaixonante para mim? Porque é uma classe de ativo que me permite aplicar ramos do conhecimento como economia, como finanças, biologia, né, evolução de espécies, matemática, não é? Ramos da matemática como teoria dos jogos, não é? Partes de tecnologia, Total. Física, né, redes complexas, depois a gente pode até conversar,
sobre as NFTs e que até alguns físicos já estudando, né, a estrutura das redes que está se formando em torno desse mercado. E aquela velha história que você já adiantando, sem spoiler, né, Osório, que você já adiantou para a galera, né? É um formato de rede que ela é muito presente na natureza, que chama scale free, né, livre de escala, que é uma rede presente em processos econômicos, em investimentos, também é presente em várias coisas da natureza, determinadas estruturas de proteínas, etc. Qual a característica dessa rede, pessoal? Basicamente, tem duas regras, tá? Primeira delas, crescimento, são redes que continuam se expandindo. E segundo, a preferência pela conexão em hubs que já tem mais conexões. Então, o que acontece? Se você tem a formação lá de um hub que tem muita conexão em torno dele, se aparecer alguém nessa rede, a tendência é se conectar direto a isso. O que isso quer dizer? Quer dizer que você vai formando cada vez mais, os hubs vão ficando cada vez maiores, não é? Então é aquela história de os ricos ficando mais ricos, né? Os hubs mais pobres ficando mais pobres. Mas que informação que passa para nós em relação às NFTs? Que 99,99% delas não vai valer nada. Essa é a verdade. Poucas vão valer muito. E justamente quando a gente, por exemplo, os físicos olharam lá essas plataformas, né, tipo OpenSea e tal, e fizeram lá o mapa, né, de como é que estavam as interações, não é? Já formou os grandes hubs dos grandes nomes, que é os artistas que estão capturando a maior parte do valor. Tanto é verdade que até os CryptoPunks, né, eles são os primeiros, né, os primórdios no Ethereum, né? E eles são os que estão valendo mais, né? Então você vê que está capturando o valor, aquilo que já tinha muitas conexões, aquilo que já tinha uma certa existência. Mas por que eu estou falando isso? Para as pessoas acharem que você não vai ficar, né, rico da noite para o dia achando que você vai ficar especulando em NFTs, né? A maior parte delas não vai valer muita coisa. Da mesma forma, e mesmo em altcoins, né, Osório, tem milhares de experimentos e a maior parte ela não vai dar em nada, só que vai servir de fonte de conhecimento para todo o ecossistema crescer como um todo e se aprimorar, né? É tudo muito novo, né? Eu falei para o pessoal ainda ontem, a gente fez uma análise e eu passei para eles o seguinte... O NFT, muita gente está entrando na onda e, de repente, é um ativo com uma liquidez muito baixa. E na hora que você acha, comprei esse NFT, tô riquíssimo, porque hoje vale? Tá, vale hoje. E amanhã? Porque essa onda, o que vai vir depois do NFT? Talvez as pessoas tenham que se antenar. E qual vai ser o próximo movimento? Porque a gente se movimenta muito em ondas nesse mercado, né? Então, qual será a próxima onda que vai aparecer? Se você quer se posicionar... Tem que se antecipar, tem que estudar, tem que entender o que está acontecendo para se posicionar num movimento, não no momento. Quem se posiciona no momento, muitas vezes se dá mal. Quem se posiciona num movimento, talvez consiga pegar uma oportunidade melhor, né? Sim. Bom, levando em consideração o que você acabou de falar, tem gente fazendo estudo de física, de biologia em cima... de cripto, em cima de NFTs, em cima de plataformas, essas coisas. E às vezes as pessoas acham que para investir é necessário tempo, estudo, acompanhamento. Precisa. Só que eles deixam o assunto de lado porque elas acham que é muito difícil. Falam assim, putz, cara, para investir eu tenho que saber tudo isso? Não é para mim. Mesmo quando o assunto é gestão de patrimônio, que pelo amor de Deus, no mínimo de gestão de patrimônio, a galera tinha que ter um cuidado. Vocês têm alguma dica aí, ou uma luz para meio que desmistificar esse assunto? Gestão de patrimônio, investimento. Tem alguma regra mais... Numa regra mágica, que a regra mágica não existe, né? Que senão a gente estava multimilionário, todo mundo, né? A gente tinha comprado uma ilha. Mas o que vocês podem falar, pessoal, nesse meio para seguir, ou pelo menos para facilitar a vida deles que querem fazer uma gestão de patrimônio, começar a investir? Acho que é primeiro entender as características, né, básicas, né, do funcionamento do ecossistema, as diferenças para o mercado financeiro tradicional, por exemplo, é um mercado que nunca desliga, né, funciona 24 horas por dia, todos os dias da semana, e também separar essa parte do investimento e também tem uma parte muito importante que surge a partir do Bitcoin, que é uma resposta à crise de 2008, que é um movimento que eu acho que é vital para a humanidade estar respirando hoje em dia. A gente está vendo um avanço, né, do Estado sobre as liberdades individuais, a gente está vendo um avanço sobre censura de todas as formas possíveis, não é? E a partir do Bitcoin, a gente tem um ecossistema se formando em torno dele com projetos justamente para descentralizar o mundo, devolver o poder às pessoas. Só que ao devolver o poder às pessoas, a gente tem um outro choque, que é o choque que as pessoas começam a ter mais responsabilidades também. Então não adianta você querer ter o poder de volta e não querer se responsabilizar.
porque é muito fácil terceirizar a responsabilidade num sistema centralizado. Por exemplo, cai o poste no meio da rua. Ah, o governo que arrume, não sei o quê. O cara não se sente mais responsável por aquilo. E no mundo cripto, não. Você tem essa imersão que você faz parte do todo. Então, desde as medidas de segurança que você tem que tomar para ter a custódia, não é? Das suas chaves, não é? Para você conseguir movimentar as suas criptos. Tudo isso, eu acho que é essencial para a humanidade, depois de séculos, não é? Terceirizando responsabilidade, né? Impregnado, né? De sistemas centralizados. Então, as pessoas, às vezes, no começo, é muito engraçado, falam assim, ah, não, pô, isso aí dá muito trabalho, vou ter que cuidar da minha custódia, e se acontece alguma coisa... Olha, este é o mundo real, não é? Você quer terceirizar isso, você quer dar o poder para outras pessoas, não é? Então, eu acho que esse movimento cripto, para mim, tirando essa parte do investimento, ele é o que faz a humanidade respirar hoje em dia. Sim. Você vê o movimento que a China fez agora, mais uma vez, né? Já desde 2013, está tentando fazer isso. E como foi importante você colocar uma nação tão poderosa, não é? Imagina, o ecossistema do Bitcoin colocar em xeque, né, essa tentativa de censura da China, mostrando a força de uma estrutura descentralizada que não pode ser parada, que não pode ser desligada, não importa o que... Não pode ser censurado. Censurado, o que tenham a fazer. E eu quero que isso avance para cada vez mais setores da economia. A gente precisa muito, muito disso, não é? Além de tornar mais eficiente, a gente conseguir ter armas para lidar contra os tiranos, para a gente poder lidar contra pequenos grupos, né, que tentam, não é, controlar a vida das pessoas e falar, ah, sua vida tem que ser assim, tem que ser assado. Então, assim, eu acho que quem é entusiasta do mundo cripto, primeiro, você tem essa parte do investimento, que é maravilhosa, principalmente o Bitcoin, que você está numa época da economia mundial, que os governos estão fazendo estímulos fiscais e monetários sem precedentes, ou seja, eles estão destruindo o poder de compra das moedas estatais numa velocidade muito grande, e aí as pessoas começaram a perceber isso. Nesses momentos, obviamente, você tem que se expor a ativos que não podem ser inflacionados. Você tem o ouro, que já é uma reserva de valor milenar, e outra que despontou agora, que é o Bitcoin, que é ainda mais escasso matematicamente que o ouro, e que é como se ele fosse até um upgrade em termos de reserva de valor do próprio ouro, da facilidade de armazenagem, da facilidade, né, de você transacionar, né, que você vai ficar carregando essas barras de ouro e tal. E porque, para quem não sabe e está assistindo agora esse episódio especial, 100º episódio, nos Estados Unidos, nos anos 30, o ouro foi confiscado, pessoal. Quando o governo viu que ia perder a queda de braço e viu a população migrando para o ouro e abandonando o dólar, o que, que os caras fizeram? Fizeram um ato normativo e falaram, é o seguinte, maluco, se você não entregar seu ouro, você pode ser preso, ainda levar uma multa, né? E acabou. E os americanos só puderam se expor ao ouro de novo nos anos 70. Então, imagina, a gente está falando do lado dos bravos e a terra da liberdade fazendo isso, né? Então, assim, a pessoa tem que ter esta consciência de que vai muito além do investimento, vai muito, muito, muito além. E outra coisa também que eu acho engraçado é que as pessoas ficam sempre procurando o novo Bitcoin. Pessoal, outro dia o Osório estava até contando para vocês que os problemas que... Acho que foi a Solana, né, que teve aquele problema, né, de rollback, coisa que já tinha acontecido com o Bitcoin, acho que em 2013, não foi, Osório? Foi, sim. 2013, já aconteceu outra... Na verdade, com o Bitcoin aconteceu duas vezes, né, mas 2013 foi a mais enfática, retrocederam 40 blocos. Imagina, então olha só, o Bitcoin já passou, olha como ele, na verdade, é muito mais avançado, né? Quanta experiência ele já acumulou, né? E coisas e que a gente é por tá isso que agora. Também tem que ter um gerenciamento de risco adequado, né? Não é uma coisa, você vai all in. Ah, tem muitas pessoas que falam assim, ah, não, vou trocar todo o meu patrimônio por Bitcoin. Também não faz sentido dessa forma. Você tem que ter um gerenciamento de risco, porque até mesmo, como você explicou, como funciona a própria natureza. Você passa por essas situações, a rede aprende com isso e implementa as melhorias. Mas você não está imune a ter essas correções, né? É, exatamente, eu acho que a forma mais legal de enxergar esse ecossistema, você tem lá, por exemplo, a origem, que é o Bitcoin, que formou a primeira camada, né? Ele surge, tudo bem que ele já surge a partir de décadas, não é? De vários avanços que foram sendo incorporados, e essa turma, depois de 2008, foi a gota d'água, né? Eles falaram, chega, né? Não vamos mais ficar à mercê, né? Dessa centralização e desses desmandos, né? Porque o lucro ali é dos caras e quando dá a bomba estoura é o pagador de impostos, etc. Mas um outro ponto também interessante, Ed, eu acho, sobre tudo isso, às vezes a gente vê isso com muita transparência, as pessoas falarem assim, ah, não, mas é muito difícil aí, pra quê? Sabe, será que eu preciso? Eu te digo, precisa. Se dedique a isso, porque não é só algo assim, passageiro. A coisa continua se movimentando,
movimentando, está avançando realmente. Tem outras áreas de mais complexidade, mas inclusive estão surgindo muitas oportunidades de trabalho nessa área. E esse é só o início disso. A gente está vendo agora grandes bancos, instituições do mercado tradicional investindo em equipes, casas de análise especializadas também só neste setor. Então, assim, até mesmo em oportunidade de trabalho. Então, assim, é um mercado que ele está avançando e, assim, não tem desculpa de... Ok, tem os profissionais que começaram lá no início do Bitcoin a perceber, né, esse mercado, mas, assim, meio que, de certa forma, está todo mundo descobrindo esse universo, explorando. Então, não espera o tempo passar para aí você se dedicar a aprender. Começa agora. E na linha também do que o Richard estava falando, está totalmente relacionado à economia, ao mundo real, ao nosso dia a dia. Até no Master em Bitcoin, eu trago essa contextualização do surgimento aí do Bitcoin e das criptomoedas como uma evolução realmente do dinheiro, como um processo natural. Então, assim, não é uma coisa descorrelacionada, está correlacionado no sentido de que é uma evolução, faz parte de uma evolução natural e que é uma necessidade as pessoas darem esse start, começarem a estudar, e essa questão da responsabilidade, né? De você se responsabilizar, porque grande parte dos problemas aí que a gente está vivendo atualmente é justamente por essa questão da terceirização de responsabilidade. Então, está na hora das pessoas assumirem essas responsabilidades também e retomarem também as suas liberdades, porque a gente está vendo o oposto, as pessoas terceirizando e perdendo cada vez mais aí as suas liberdades. E é esse ponto que eu queria chegar. A partir do Bitcoin, essa primeira camada, surge uma camada acima dele das altcoins, os experimentos. Sim. Então, o ecossistema funciona daqui da seguinte forma: enquanto a camada de experimentos está lá aprendendo, muitas vão desaparecer, outras vão dar certo, o Bitcoin fica lá parado, né? De forma conservadora, só observando e lentamente, como tem que ser, vai incorporando também essas melhorias, pouco a pouco, ao seu protocolo. Então, ele não precisa se expor a risco de ruína para ter grandes avanços, não é? E o mais interessante do mundo cripto, como a Tata falou, as questões que começam a ganhar mais destaque são dores da humanidade. Por exemplo, o DeFi, finanças descentralizadas, tem um longo caminho ainda para percorrer, porque a maior parte dos projetos ainda não é totalmente descentralizado. Você tem várias questões, né? Afinal, os códigos ainda são escritos por humanos, então a gente pode ter bugs, problemas, pode ter ataques de governança corporativa, como a gente já viu, vários. Mas é uma dor da humanidade, porque você tem bilhões de pessoas que são desbancarizadas, que estão à margem do sistema financeiro tradicional, e uma série de burocracias, uma série de coisas que elas não têm acesso a esses serviços financeiros. E quase um método plug and play, o cara está lá e consegue ter acesso a uma série de coisas. Por exemplo, NFTs é a mesma coisa, é para revirar de ponta cabeça uma série de indústrias, a indústria musical, né? Nossa, tipo, fazer total. Essa questão de royalties, não é? De direitos de propriedade, direitos sem você ficar na mão ali, ah, não, é o órgão do governo que diz se você é proprietário ou não, não fica a sua cara, você não é. O cara registrou aqui, não, fiz aqui, operação caranguejo, na verdade ele registrou aqui depois, mas na verdade eu botei no sistema que foi antes e você perdeu, sabe? Então, assim, é uma transparência absurda, não é? Que essa tecnologia traz, e mesmo de tokenização, agora voltando a investimentos, o movimento de tokenização é um movimento de democratização de acesso a investimentos que antes só eram acessíveis a pequenos grupos de bilionários. Pô, a gente vai ver ter que tokenizar grandes obras de arte. Quem que vai ter a grana lá? O cara vai lá comprar lá, tipo, um Picasso lá, para ter em casa. O cara não tem grana, mas o cara pode comprar uma fração daqui a pouco, fração de projetos, não é? Então, assim, e matematicamente, Edilson, é muito interessante a tokenização, porque ela é um processo que ela distribui valor e, ao mesmo tempo, distribui riscos e custos. Então, olha que arranjo elegante matemático, que é um negócio que vai permitindo, né, que você vá ousando, fazendo experimentos, sem ter grandes problemas que vai levar ao colapso, por exemplo, o todo. Coisa que você não pode fazer no sistema financeiro mundial ali, qualquer bancão que tiver um problema, vai tudo para o inferno. Então, realmente, assim, acho que quando a pessoa começa a enxergar, né, tudo que está em volta, né, eu até falo para a Tatá, né, é a evolução da internet. Evolução da internet. É a evolução da internet. É como se a gente estivesse indo para outro patamar em termos de internet, não é? E da mesma forma, quem ignorou, por exemplo, Paul Krugman, o cara que ganhou até prêmio Nobel, ele falou em 2004 que a internet teria um impacto econômico similar ao aparelho de fax, pô. E agora eu vi que ele andou falando também algumas bobagens aí também sobre o mundo cripto, ou seja, estamos em boas mãos, né? Estamos em boas mãos. Caminho certo, né?
E estamos no caminho, e estamos no início, né? Eu acho que é o início de uma transformação aí da sociedade como um todo, né? A Tata reforçou muito a parte de buscar informação. Essa parte de buscar informação pra gente é muito importante. Eu sei que vocês levam isso muito a sério. Passar a informação correta para as pessoas, de maneira que não é só passar a informação, mas de forma que a informação seja assimilada de maneira correta. Porque só passar... Eu brinco falando que a comunicação é um protocolo. Tem o emissor e tem o receptor. Não adianta só o emissor emitir e o receptor não receber. A comunicação não foi estabelecida, né? É, tecnologia prova isso. E aí a gente está com o mercado que está inundado de informação questionável. Informação ruim. E que leva as pessoas a perder o investimento, sei lá, fraude, dicas de investimento que leva a pessoa a coloque todo o seu patrimônio nessa cripto, porque agora você vai ficar rico, porque ela é vai ser maior que o Bitcoin. Como que se protege desses gurus, desses caras? O que vocês dão de dica para a galera que está escutando a gente e falar, olha, observe esses aspectos aqui para ligar uma red flag aí? Conhecimento de base. Eu acho que tem que ter uma base sólida do beabá. Porque a gente vê que quando você começa a fazer o filtro das coisas mais básicas, você pega 99,99% aí da galera que está começando ontem e quer posar de autoridade. Então, por exemplo, a gente ouve aquelas bobagens tipo ataque 51, que na verdade não é o ataque 51. Aí se você sabe que o cara, quem corrige, fala, ah, não é bem um ataque 51, 50 mais um tal. Aí o cara já... Conhecimento de base, eu acho que é o essencial mesmo. É você ir lá na base daquele conhecimento, entender de uma forma profunda como as coisas funcionam, o básico, e aí sim você consegue avançar. Porque eu vejo que as pessoas querem pular etapas, queimar isso, etapas e já sair muito, né? Falando assim. Porque como, por exemplo, DeFi, ah, é um pull gameplay, é fácil... O cara acha que já é malandro, pô. Eu tô lá na minha MetaMets, velho. O que eu tô ganhando? Aí o cara não sabe, né, que por trás ali tem um código, que aquele código foi feito por um ser humano. Pode ter um bug, que isso é normal, né? Você que é dessa área aí de desenvolvimento, acontece, né? Os bugs acontece. Se convivem, é o tempo inteiro. Ou pode ter uma porta, né, deixada, né, aberta, uma malícia, né, alguma coisa desse tipo. É, acho que eu até falei com você outra vez, Edilson, que tinha uns hackers que eles até enxergam, né, as vulnerabilidades, só que eles esperam até a moeda engordar um pouco para eles atacarem, né? Exatamente, tem gente que espera o momento. O cara, a gente chama até um zero days. O zero day é aquela vulnerabilidade que ainda não foi publicada, ninguém tem conhecimento dela. Então tem uns hackers que são mais profissionais, digamos assim, nesse mercado sombrio, que o cara descobriu alguma coisa, o cara não avisa. Porque ele sabe que aquela não é a melhor oportunidade e que haverá uma oportunidade melhor para ele explorar aquela vulnerabilidade. Isso acontece o tempo todo. Sim. Então, eu concordo com o Richard dessa parte. A saída para isso, a forma de você se proteger é investindo em conhecimento, realmente. Não buscar por atalhos. E querendo ou não, a gente vê isso com alguma frequência, quando as pessoas se movem pela ganância e não por realmente aprender sobre aquilo para ter uma exposição adequada. Porque como o Richard falou, não é só uma questão de investimento, tem o ponto de vista também do atual momento que a gente está vivendo, contextualizado, né, com a postura dos governos, bancos centrais. Então você ter uma noção, quando você se dedica a aprender um pouco sobre isso, tudo passa a fazer um sentido, sabe? Você entende como uma exposição, como a gente fala, né, de global, você ter um portfólio global, no caso, uma exposição para esse atual momento que a gente está vivendo. E não simplesmente, ah, eu quero ter investimento em NFTs porque é modinha, ah, eu vou investir em fan tokens porque eu vou ganhar dinheiro, porque olha só que esse time valorizou tantos por cento. Não, você tem que entender o propósito desse tipo de investimento realmente. Fan token eu também nem vejo como investimento, eu vejo como uma forma de interação com os clubes, pode até vir a se valorizar algum tokens, e isso vai depender de N fatores, porque vai depender da campanha do time, vai depender da gestão administrativa do time, do que eles vão dar de benefícios, rapidinho, né? Só um insight que é bem legal, só um parênteses. O que eu mais gosto também do mundo cripto, ao contrário da internet, você não conseguia capturar valor e ganhar se expondo ao próprio protocolo, né? A tecnologia que deu, né, a origem à internet,
ela não captou muito valor. O que captou valor foram as aplicações que a gente vê aí. Essas empresas tipo Facebook, Instagram, Google, YouTube. Já o mundo cripto é de ponta cabeça, é o inverso isso. É. Você consegue se expor ao próprio protocolo e ele que tende a capturar mais valor do que as aplicações individualmente entre si. Então, por exemplo, a Tata fala do fan token, aí na minha cabeça aqui já de investidor eu já penso, pô, eu não preciso ficar especulando em fan token, eu vou procurar algum protocolo legal e posso fazer uma exposição indireta desses caras que estão ganhando dinheiro, né, criando, né, e fornecendo esse serviço de fan tokens, por exemplo, tem a Tiles, né, que... Isso, é a Tiles. Então, provavelmente, desculpa até te interromper, é provavelmente a primeira vez, né, realmente na era da internet, em que um protocolo, porque assim, investidor não investe em infraestrutura, principalmente aqui na Europa, é muito claro isso, ele investe em produto porque eles querem ver o produto sendo comercializado, o produto vendendo, então eles só investem em startup tracionando. E isso começa a inverter agora, porque os investimentos estão na infraestrutura. O investimento está naquela camada de base do protocolo, né? Isso nunca tinha acontecido antes. Pela primeira vez, o protocolo, a tecnologia, a deep tech, aquela infraestrutura está conseguindo capturar algum tipo de valor, mais até do que as aplicações. Em alguns casos, as aplicações estão sendo construídas em cima deles. E isso facilita muito, porque aí você consegue fazer um tipo de exposição, de gerenciamento de risco, que eu não preciso ficar me expondo à ruína, especificamente em uma outra aplicação que pode acabar. Eu estou exposto no protocolo que está rodando tantos experimentos ali, muitos vão dar certo, outros vão dar errado, e vai capturando. Então, assim, por isso que eu falo, uma evolução assim espetacular, né, da internet. E até brinco com a Tatá, eu me sinto às vezes no Matrix, pô, acho que sei lá quantas vidas eu precisaria para conseguir compreender, porque é um universo que muda tão rápido. É muito todo rápido. Dia surgindo coisa nova, diferente. É tipo, né? A Via Láctea. Né? Não tem como você né, se atualizar, porque o pessoal fala, olha, eu sou especialista, não sei o quê e tal. Blá, blá. Aí eu fico até pensando, né? Coitado de quem quer fazer curso de faculdade, né? Que ensine isso, porque o negócio muda a cada semana, a cada mês, a cada trimestre. Não dá como mais. É que vai... Não tem como acompanhar, né, as mudanças. Não tem. Ó, eu tenho duas perguntas para vocês aqui, que vai mais ou menos nessa linha de cripto. Tá, vou até pular, eu tinha um roteirinho aqui, eu vou pular uma partezinha do roteiro, porque como a gente entrou nessa parte de cripto, eu acho que vale a pena a gente tocar nesse assunto, né? São duas. Que fatores, na visão de vocês, vão influenciar o mercado de criptoativos, não atualmente, mas o que pode vir a influenciar positivamente ou negativamente, pode falar de governo, o que vocês acharem, quais sinais que essas pessoas precisam ficar de olho, né, para onde está caminhando esse mercado, e quais projetos, para vocês, hoje, estão chamando mais estão chamando a atenção? Um projeto, não falar investimento no projeto, mas que projeto que hoje pode não ser investimento, pode ser que no futuro não seja um investimento bom, mas o projeto é interessante, talvez tenha alguma coisa que chamou a atenção. O que vocês acham? Pode começar. Tá, começando pelos os projetos, eu tô muito inclinado, né, a essas exposições indiretas, não é, através dos protocolos para, por exemplo... NFTs, pô, extremamente volátil, não tem, são únicas, como é que você vai recomendar um negócio desse, pô? Vai só uma pessoa pode ter criptomoeda, uma né, tiragem, Bitcoin, limitada, etc. Que aí, por exemplo, criptomoeda, um projeto Tezos, uma exposição direta. Não vale, eu ia falar da Tezos. Tá, então fala da outra que a Tata gosta. A Tata gosta do que a gente tá estudando bastante da Tiles, né, de fan tokens também. É porque eu gosto muito de esportes. Nós dois gostamos, né? A gente adora acompanhar esportes. É lutas, corrida, Fórmula 1. E tá muito relacionado também clubes de futebol. E aí a Tezos também tá muito relacionada também à parte de esportes. Na Fórmula 1, eles estão patrocinando também, né? E a Tiles também com a plataforma do sócios.com. Eu tenho achado muito interessante. Tenho me dedicado a estudar mais sobre esses projetos. Ethereum, para mim, ainda não conseguiu capturar todo o valor que está, né, experimentos que está acontecendo, principalmente de finanças descentralizadas, né, até demorou, né, tudo bem que eles têm um histórico, né, de atrasos, uma série de problemas, nossa, o hard fork, isso aí meio que dá uma arranhada, né, mas tem ido, né, mas assim, e tem que avançar bastante, né, ainda em termos disso. Mas assim, o que mais me agrada hoje são essas formas indiretas até que a gente consiga modelar de uma forma mais adequada especificamente. Mas assim, já de antemão, a gente já sabe que matematicamente o protocolo ele tende a capturar mais valor que as aplicações individualmente. Então facilita muito você conhecer essa hierarquia, né? Por exemplo, para mim, em primeiro lugar, vem o Bitcoin. Não precisa se expor à ruína e observa o que se passa na camada de experimentos. Gosto de protocolos que rodam outros experimentos dentro das altcoins, que aí elas também não precisam se expor à ruína e deixa
né, as coisas acontecerem. Que é um sistema de pequenas, né, pequenas tentativas e pequenos erros, que é como a própria natureza se organiza. Se a gente for ver a natureza, ela é uma entidade, ou como as pessoas quiserem classificar, ela revê os passos dela a cada etapa. É genial, não é? Tipo, ela não tem uma central e fala, não, vai ser assim. Não, ela vai fazendo os experimentos e a cada etapa ela vai revendo isso e vai se aprimorando. E dentro da natureza tem partes fracas que também se sacrificam em prol do todo para trazer fonte de conhecimento. Todo o problema mundo. É quando você tem a centralização e você não pode cometer determinados erros, que determinados erros podem representar a sua ruína e o seu fim. E aí invalida qualquer relação de custo-benefício matematicamente. Não tem nem como você pensar. Já num ecossistema descentralizado, por isso que eu acho assim, além da evolução da internet, o mundo cripto vai permitir uma evolução de conhecimento que a humanidade ainda não experimentou. Totalmente. Porque a gente está podendo acertar, errar, sem criar encrenca, sem criar, sabe, o fim do mundo. Já sistemas, né, centralizados, tipo governos, né? Não, vamos fazer esse experimento aqui, aí vai tudo para o inferno. Ah, não, e agora? Quem poderia imaginar? Tá ajudando as pessoas até mesmo a compreender a economia, coisa que elas não entendiam. E, por exemplo, a própria inflação, a perda do valor da moeda estatal. Sem as criptos, eu não vejo como que teria avançado o entendimento das pessoas sobre isso, né? De quem é o verdadeiro culpado, né? Porque o pessoal, que é muito assim, né? O governo vai lá, ele aumenta a oferta monetária numa proporção muito maior que os produtos e serviços daquela economia, com isso destrói o poder de compra da moeda, e aí ele faz o quê? Primeiro ele fala que é transitória, depois ele começa a culpar os comerciantes. Não, ó, tá vendo? É culpa do cara, é o cara malvado que aumentou. E ele tira dele, entendeu? Dessa noção. Então eu acho que... Opa! A Siri. De governos, apareceu até a Siri, né? Mas assim, o que as pessoas têm que ficar ligadas. A gente tem que se manter vigilante, principalmente nessas questões regulatórias, sabe? Não tem que engolir qualquer coisa, não tem que abaixar a cabeça, não tem que buscar a aprovação do Estado também, que eu vejo, olha o Estado, ele reconheceu. Não, mundo cripto, a gente não quer reconhecimento estatal nenhum. Pô, essa é a verdade, a gente não quer, a gente quer eles longe. É que isso, a regulamentação, muitas vezes, ela facilita para empresas... Tipo, corretoras, esses serviços que funcionam, né, e dependem dessas autorizações. Mas no caso, por exemplo, a gente viu agora da questão da lei que vai dizer que pode usar o Bitcoin no Brasil. Bom, ele já é utilizado. Já é utilizado. Ah, em El Salvador, tá interessante, é bacana. Tanto que eu sempre compartilho essas notícias, informações do que está acontecendo no mundo, porque demonstra uma aceitação, né? Os próprios governos jogando a toalha nesse sentido. Mas ele funciona independentemente disso. Mas como o Richard falou, a gente tem que manter a vigilância, né? Porque senão... Olha as regras de tributação. É uma vergonha. Você não consegue nem calcular. O cara perder tempo com a burocracia, o que é exigido para o investidor pessoa física. É. Que absurdo. Aí o cara não calcula, aí vem a multa. Ah, então você sabia quanto eu estava devendo? Por que você não me avisou, então? Você faz eu calcular, maluco, e tal? Então, assim, é absurdo. Eles fazem isso também em outras classes de ativo, por exemplo, de ações. Mas do mundo cripto, eles fizeram um nó ali, é um retalho de coisas. Que, assim, então acho que a gente tem que ficar muito vigilante em qualquer, né, desses debates regulatórios, não ficar buscando aprovação do Estado, e a inovação ela anda na frente, não adianta querer, olha, vamos preparar o arcabouço regulatório para a inovação e não sei o que, senão a gente já estava à luz de velas até hoje na história da humanidade. Então, assim, eu acho que a gente tem que ficar vigilante em relação a isso. O bom que o ecossistema tem esses traços de antifragilidade, então quanto mais tentam atacar, fazer coisas, mais forte ele fica, ele já tem, né, essa estrutura toda global, então, assim, é uma coisa que realmente, ainda bem, né, que a gente conseguiu caminhar. E eu acredito que um outro ponto importante é, ao invés de se dedicar o seu tempo a ficar procurando qual vai ser o próximo Bitcoin, o próximo NFT que vai valorizar muito para você ficar rico, tanto que a gente vê, até mesmo do nosso portfólio, a performance que a gente tem com o portfólio, agora considerado até conservador, né, perante aos mais... Né? Pessoal mais quer pegar o próximo hype, é uma performance altíssima, mas com gerenciamento de risco, sem tentar descobrir qual é o próximo Bitcoin. Muito pelo contrário, tentando ver como se complementam essas tecnologias, como esses protocolos trazem soluções dentro de um, né,
de um portfólio. Então, assim, às vezes a pessoa se dedica, a gente vê aí quantas pessoas perderam muito dinheiro procurando aí caçar qual é a próxima, o próximo Bitcoin. Ou apostar na baixa, na alta. Exato. Quando se fizesse, tivesse se dedicando ao básico, a conhecimento, já estaria colhendo frutos aí da sua exposição. Então, acho que antes... E aí, é não pensar agora, ai, será que eu já perdi a oportunidade, agora já foi. Não, começa a fazer o básico agora, que é se dedicar a entender os fundamentos realmente desse mercado. Para que existe o Bitcoin? Para quê? Quais são as soluções que ele traz? Começar a responder essas dúvidas antes de ter uma exposição, né? E seguir esse caminho. Vai trazer muito mais resultados do que tentar buscar um atalho agora, né? É, o maior orgulho da nossa comunidade e nosso lema é que a gente se expõe de uma forma convexa sem perder uma única noite de sono. Então imagina, a gente está lidando com a classe de ativo mais volátil do planeta, ninguém perde uma noite de sono, está todo mundo preparado, independente do que o mercado vai fazer, e tendo consistência ao longo do tempo. Vai passando assim, fica o pessoal fala, oh, às vezes dá até um tédio e tal, etc. Mas é para ser assim. É para ser. E, então, um retorno ajustado ao risco que a gente tem conseguido, justamente é fruto disso, de ser muito pé no chão, muita humildade perante a incerteza, não ficar tentando acertar a mínima e máxima, ou tentar achar. A gente está lidando com o extremistão do extremistão. Então, às vezes, o pessoal acha que descobriu o santo grau, que é só olhar o gráfico, é só olhar isso e aquilo. E aí toma umas lambadas na cabeça, né? Como a gente viu aí recentemente, agora no 64 mil, nossa, era um hype assim, exagerado já há muito tempo que o ecossistema mostrava que tinha algumas vulnerabilidades estavam aumentando e tal. Então, eu acho assim, é manter o pé no chão mesmo, humildade perante a incerteza, não é? E ter a noção que você está lidando com o extremistão do extremistão, é volátil pra caramba mesmo, tem que saber se expor, tem que saber o que está fazendo, não é? Por isso tem que compor bem essa alocação e, ao mesmo tempo, também tem que ter paciência, né? Às vezes o cara fala, ô, não, esse tal de Bitcoin aí, eu vi que dá para ganhar não sei quanto, em quanto tempo. Por exemplo, mineradores. É muito engraçado o pessoal falar assim, ah não, porque os mineradores hoje em dia estão ganhando não sei quanto. Ah é, maluco? Então eu lembro lá dos mineradores no final de 2018, começo de 2019, você lembra? Nossa, agora, como é que desespero. A situação dos caras, né? Sobrado meia dúzia de gato pingado ali e era o fim, não é? Ah, ninguém mais vai minerar essa rede, etc. Quantos fecharam? Nossa. É igual quando o Bitcoin ficou de lado quase um ano inteiro, e quando a gente, em todos os relatórios, reforçando, né, os fundamentos do motivo daquela exposição, aí já tinha muita gente falando, ah não, mas não vai voltar, não sei se vai valorizar. Então assim, justamente porque muitas vezes tem essa dificuldade em se dedicar, assimilar qual é a estratégia, qual é o objetivo, quais são os fundamentos desse tipo de exposição. O preço da tela só tem sentido quando você olha a dinâmica dos fundamentos. Então tem uma história que eu tenho muito orgulho da nossa comunidade, que foi o crash de março de 2020. Lembra aquela derretida que o Bitcoin deu lá, se aproximando de 3 mil dólares? Parecia, se você olhasse assim, pô, o negócio vai a zero. Tá, se você tem uma ferramenta para avaliar os fundamentos do ecossistema, você olhava e falava, pô, na verdade está melhorando. Então, você tinha uma situação de preço desabando e os fundamentos ali estáveis e até melhorando. Ou seja, uma janela ou para você aportar, ou para você manter a sua exposição, não é? Ou até aumentar. E você ficava tranquilo vendo aquilo. Porque muita gente jogou a toalha ali justamente daquela pancada ali para baixo. Tem muita gente que falou, oh, não, agora vai a zero, vai... Então, assim, o preço da tela só tem sentido com os fundamentos. Da mesma forma que o pessoal acha assim... Se sobe é bom, se cai é ruim. Então, e tem muita coisa ruim que sobe, pô. E tem muita coisa boa que às vezes cai momentaneamente. Então, o cara tem que entender essa parte dos fundamentos. Falo muito pro pessoal sobre a diferença entre preço e valor. Que tem que ficar muito atento entre preço e valor. Às vezes, o preço do Bitcoin é um, o valor do Bitcoin é outro. O preço do Bitcoin, se ele cai, às vezes o preço caiu. Significa que o valor do Bitcoin tá caindo? Muito pelo contrário. Muitas das vezes ele tá se fortalecendo nesse caminho, né? Ó, caminhando aqui para os finalmente, eu só quero passar para vocês umas perguntas da galera do bloco, tá? Eu fiz uma enquete no Discord, no canal do Discord, e eles mandaram umas perguntas aqui, que eu acho que aí só vocês podem, né? Bom, primeiro, o Tuco, é rapidinho, né? Do Thiago Sass primeiro, ó. Ele gostaria de perguntar se possuem planos de... Bom, vocês vão falar. Planos de diversificação no mercado cripto, se pretendem diversificar os produtos da Convex, que no momento é uma casa de research. Vocês entenderam? Pra mim tá confusa a pergunta, mas se vocês entenderam, manda ver. Não sei se é essa a resposta, mas, por exemplo, hoje tem a research e tal, tem outros negócios, e eu tô muito, muito inclinado agora a
fazer também investimentos em projetos de empreendedorismo dentro deste mundo cripto. E também espero contar com a sua ajuda, Osório, nisso. Bora. Você que é uma das mentes mais brilhantes para reconhecer isso. Porque eu acho que eu estou sentindo que é um momento muito interessante para olhar, além de ficar, eu vou investir em protocolo, em token, etc. Pensar em soluções e coisas, não é? Acho que tá um movimento assim que eu tô com esse pressentimento interessante, porque a gente tem questões que estão surgindo tão desafiadoras e legais. Por exemplo, você já cantou a bola várias vezes no DeFi, o papel dos mineradores, né? Os mineradores deixando de ser mineradores e atuando no front running. Isso é maravilhoso, é teoria dos jogos assim na prática, e coisas que esses ecossistemas vão ter que lidar. Como é que vai solucionar isso? Como vai, não é? Vão ter que resolver. Um círculo de descentralização completo, mais rápido ou mais eficiente aí, em projetos de finanças descentralizadas ou não. Então, assim, em termos de... Eu estou de olho, então, nesses projetos envolvendo o mundo cripto, não é? E em termos de diversificação, na Convex a gente já trata de todas as classes de ativo. Então, não teria como ir muito além. Talvez, o que eu venho pensando são ativos alternativos no futuro, que eu acho que isso aí vai se tornar também uma grande tendência, não é? Por exemplo, da mesma forma que os bilionários, eles têm lá o patrimônio dele, o cara tem relógio, o cara tem carro, o cara tem obras de artes, o cara tem direitos, parte do direito da música do Michael Jackson. Com esse processo de tokenização vai ser interessante também, né, diversificar e ter esse tipo de exposição. Então, acho que isso aí é isso. E além disso, a gente tem o braço educacional, né, com a Basic Now, que a gente começou com o Master em Bitcoin, mas a ideia é, nesse próximo ano, a gente vai ter novos lançamentos, novos cursos, também muitos focados na área de blockchains, da tecnologia blockchain, em criptoativos e também em outras áreas de conhecimento básico, para conhecimento das pessoas sobre economia, sobre os mercados, sobre investimentos. Então, a gente tem esse braço através da Basic Now agora também, educacional, e também um braço de consultoria, voltado assim para portfólio de pessoas que querem uma consultoria, no caso, para montar a sua estratégia de investimento, diferenciado, no caso, aí da Convex, que seria voltado em relatórios, né? Então, a gente está criando também esse braço. Depois eu sou o rei dos spoilers, hein, meu? Esse braço. Desenho aí de... do grupo que está surgindo agora. Fica honrado, que seja no Morning Crypto, então. Morning Crypto, né, episódio 100, em primeira mão, com spoilers. Então, esse braço também da consultoria, que era algo que também era muito demandado a gente, porque a gente estava primeiro validando realmente toda a estrutura da Convex para poder diversificar nesses novos serviços. Então, em primeira mão, compartilhando com vocês os nossos projetos. Maravilha, ó. Continuando. Então, ó, Thiago Sass, respondido aí. O Tuco mandou uma aqui, essa eu acho que é por causa de um evento que aconteceu outros dias aí, uns dias atrás, no Twitter. O que vocês acham dos maximalistas? O namoro com El Salvador vai durar? Ah, esses caras aí, os caras brigam com a própria sombra, né? Então, a tendência é... Mas você vê, é interessante esses movimentos, né? Quando você tem disrupções e inovações, sempre tem um grupo ali que fica meio xiita até o fim, né? E aí vai desdobrando, vai tendo outras aplicações. Imagina se a natureza fosse maximalista, né? Ela não teria, né, tido toda essa evolução, né? Então a gente tem que estar sempre mente aberta, né? Tá, eu sou muito assim, eu gosto de estar sempre com a mente aberta para ouvir, para, né, pensar em novas soluções, do que achar, não, é assim, não é, porque tá escrito no white paper. E às vezes até o cara lá, pô, nem até o cara, pô, se tipo, pudesse pronunciar o Satoshi, ele falou, pô, não leva tão a sério, pô, isso era só o pontapé inicial, é o primeiro white paper, pelo amor, não faça isso e tal, de achar que tem que ser assim eternamente. Então eu acho que esse pessoal aí é o pessoal que normalmente a gente vê que... Faz parte, mas eles brigam com a própria sombra, às vezes, né? Muitas vezes. E às vezes acaba deixando oportunidades, não é? Eu acho que... Perdem oportunidades. Essa é uma pena, né? É uma pena. É outra coisa também que eu percebo, às vezes, em alguns maximalistas. Pô, o cara fala de um jeito, você fala, pô, você acha que o cara tá lotado de Bitcoin? Aí você pergunta o cara, ah, eu não tenho, porque eu não comprei nenhum ainda. Conheço vários. É real. Pô, não, meu. Então, como é que fala isso? Tem um termo, não é cosplay, é poser, né? É poser, né? É, o cara é poser, cara. É maxi poser, né? Maxi poser. Aí você vai ter um maluco ali, o cara só tem reais, pô. Fala, pô, você tá louco? Você tá com uma shitcoin chamada reais, pô? Não tem Bitcoin nenhum. Maximalista sem bitcoins. Aí é triste, né? Triste. Pois é, a gente tem um monte no mercado, a gente vê isso acontecer direto e eu vivo falando pro pessoal, falar, cara, você tem tanta energia...
Você tem tanta energia, ao invés de ficar brigando com o próprio pessoal da comunidade, direciona essa energia para brigar contra os caras que estão a fim de acabar com essa festa, acabar com a brincadeira. Utiliza essa energia, tipo, uma ação efetiva, mais efetiva se você direcionar. A energia tá lá. Aí ele pode usar a energia só atrás do computador para ficar brigando com o cara da altcoin, os shitcoiners e tal, ou direcionar para quem de fato quer causar empecilhos e tentar acabar com o negócio, porque é do interesse deles de manter o status quo, né? Eu vivo falando isso pro povo. Eu não vejo muito sentido nessas discussões entre maximalistas e quem defende altcoins. Na verdade, eu tô sempre com a minha mente aberta também, como o Richard, até para entender o funcionamento de muitas altcoins. Inclusive, a exposição às altcoins que a gente tem nos rendeu uma ótima performance no nosso portfólio. Então, assim, eu acho que não faz muito sentido essas discussões. Não contribui, como você falou, para o avanço das soluções que a gente tem aí. Valeria mais a pena dedicar essa energia a brigar com os reguladores. Ainda mais se forem jovens, né? Se forem jovens, leve uma vida mais leve. Isso vai destruir o sistema nervoso de vocês. Vão ficar, tipo, enlouquecidos. E vai deixando as oportunidades passarem. Vocês estão num... Já deram, né, entre aspas, sorte de estar num ecossistema tão vibrante, tão interessante, que pode mudar literalmente a vida das pessoas, não é? As pessoas podem se envolver em projetos e coisas que mudam a vida, né? De milhares, milhões de pessoas e ainda até em termos patrimoniais, né? O cara, quantos cases a gente está vendo aí de pessoas, não é? Que conseguiram enriquecer, não é? Servindo, né, a comunidade. Bom, ó, indo para os finalmente aqui, eu tenho mais duas perguntas, vamos ver se dá tempo de encaixar. Eu acho que essa aqui é rápida, eu já vi o Richard dando essa resposta algumas vezes, mas só para deixar registrado aqui, né? O Gal te perguntou a opinião do Richard sobre o atual Nassim Taleb. Essa é meio, né? Não, olha assim, eu adoro o Nassim Taleb escritor e hoje em dia não tenho muita consideração e pavor pelo Nassim Taleb twitteiro, sabe? Nossa, os primórdios, os materiais e conteúdos que ele fez do Bitcoin no começo, pô, geniais, muito interessantes, incríveis. A partir do momento que ele entrou numa guerra contra os libertários lá, que ele começou a bater boca durante a pandemia... Parece que ele entrou numa vibe que ele só quer ficar agora atacando por atacar ou criar motivos. Por exemplo, ele fez ali alguns papers que tem erros banais de economia, erros banais de matemática. Então, assim, o cara trocou, né, os pés pelas mãos. Então, assim, o Taleb escritor, pô, genial, adoro. Taleb twitteiro, pô, passo. Nossa, esse cara tá difícil, né? Tá difícil. Eu não tenho acompanhado. Não gosto. De algumas atitudes até que ele teve durante a pandemia também, então... Não concordo. E para encerrar, o Renato 41, essa aqui é uma pérola, tá? Renato 41 mandou: como faço para ganhar dinheiro enquanto durmo? De preferência, alguns milhões por horas de sono, com ênfase em dormir até meio-dia. Que dica que você dá para... Manda ver. Eu tenho a resposta, ele quer ganhar dinheiro dormindo, não é? Você vai ganhar dinheiro dormindo quando você acordado tiver servindo à sociedade, quando você for útil... A sociedade solucionando problemas e tornando melhor a vida das pessoas. Ou seja, gerando valor para as pessoas quando você estiver acordado. Aí quando você estiver dormindo, você também está ganhando. Perfect. Valeu. Olha só. A galera está mandando várias palmas lá na live ao vivo. Tem várias palmas rolando já. Legal. Ação aí para todo mundo. Eu queria muito agradecer a presença de vocês dois aqui. Para mim é uma honra. Eu já falei isso e gostaria de externalizar de novo. É uma honra enorme, sem tamanho... ter a presença de vocês dois nesse episódio comemorativo número 100, são 100 manhãs de Morning Crypto aqui, eu não acreditava que ia chegar tão longe e vocês aqui dão uma colorida, trazem transformam esse momento mais especial ainda. Obrigado, Richard, obrigado, Tata, e queria que vocês falem, deixa suas últimas palavras aí pra galera do bloco que tá assistindo, pro Team Global, pro Team CFM, pra galera que tá aqui assistindo a gente. Ah, Ed, eu que agradeço o convite também. Para a gente é muito especial estar participando desse 100º programa. É, sou uma grande admiradora, você sabe. Sigo aí o seu trabalho, acompanho o programa Morning Crypto, incentivo o pessoal a acompanhar para se manter bem informado, porque como você falou, o excesso de informação, então você tem que selecionar as suas fontes de informações. Então, se for para selecionar, eu diria, acompanha aí o Ed, eu e o Richard. Antes do Richard, a Miriam perguntou aqui, ela falou, qual a data do próximo curso?
Ah, vai abrir agora na primeira semana de novembro. Eu vou fazer uma semana também de lives especiais voltadas. O nome é Portfólio Sem Fronteiras, que é justamente para desmistificar essas barreiras que as pessoas criaram, até com essas discussões que surgiram recentemente sobre, ah, você investir no exterior, isso é crime, não é crime. Bom, não é crime você investir no exterior diretamente. E eu vou falar sobre isso, derrubar esse misticismo, inclusive os ativos digitais, os criptoativos fazem parte dessa estratégia. Então a gente vai ter uma semana de preparação aí agora em outubro, a última semana de outubro, de 25 a 29, e aí a gente abre as vagas na primeira semana de novembro. E quem participar do Portfólio Sem Fronteiras vai ganhar aí um cupom especial para o MIB. Olha, olha. Pô, Zório, eu só tenho a agradecer, né, o pouco que eu sei desse mundo aí, eu sou muito grato a você, toda a ajuda. Não existiria Crypto Fragility Model sem você, não também a ajuda da própria Original My, né, que a gente está registrando as performances, porque eu até pensei, pô, se for muito boa, a galera vai falar que vai contestar, falar, não, não é possível e tal. Então, pô, desde os primórdios, né, então, lá atrás, em 2018. Então, só tenho a agradecer que venham mais, né, 100 programas, né, que continue crescendo cada vez mais. E falar para o pessoal que em qualquer investimento, não só no mundo cripto, não queira ser o mais esperto, o malandrão ou o cara que conta vantagem. Se você for aquele cara que mantém o pé no chão e que tem um compromisso com você mesmo de querer se manter investidor por toda a vida, ser humilde perante a incerteza, tá tudo bem. Olha só quantos grandes ciclos, mesmo de criptos, que a gente já passou aí, né, Osório? E a gente viu tanta gente entrar, tanta gente desaparecer, aparecer novas, e a gente continua, né, na nossa toada. Então, acho que é isso, é manter sempre o pé no chão, não se impressionar com oscilações de preço, entrar em hypes que possam colocar o seu patrimônio, né, em xeque, em risco, não é? Vai com calma, vai tranquilo, não é? A gente está no começo aí, eu falo que a gente antes estava na infância, agora a gente já está numa pré-adolescência aí do mundo cripto, né? Jovenzinho já, esse mundo cripto, tem muita coisa legal pela frente aí, em setores que eu acho espetacular, tipo games, pô, sou um fanático por games, pô, essa área de música, finanças decentralizadas, tem tanta coisa aí que realmente eu vou precisar de várias vidas para conseguir aprender e desfrutar de tantas coisas. Então, tem mais 100 programas, não é, pela frente. Osório, parabéns aí, eu acho que você é uma fonte de conhecimento de base e avançado, é importantíssimo. E quem está te acompanhando aí ao longo dessas 100 manhãs, os caras literalmente mudaram de patamar. Você e a Miriam estão mandando muito bem aí no Morning. Sensacional. Super divertido. Ó, fica mais eu quero que vocês dois fiquem mais um segundinho. Galera do bloco, um minuto de intervalo, já volto com vocês, tá? Já estamos voltando, fica escutando um som, já tô voltando. Segura aí. Brigadão, galera.